Oi pessoal, mais uma vez com vocês aqui, né? Hoje estou aqui para minha rotina aqui, né? Da minha casa, isso aí, né? Lá não estou na roça hoje. Então, muito serviço por aqui, né? E espero que vocês gostem aí, curtem bastante aí. E não se esqueça, quem não é inscrito, se inscrever, deixar o joinha, ativar o sininho para vocês receberem toda a notificação e não perder nenhum vídeo, pessoal. Isso mesmo, estou aqui, né? Enchendo os tanques de água. Estou aqui lavando as roupas. Cozinha por aqui. Tá ali as louças estão correndo ali, né? Secando ali. Do café da manhã e da janta de ontem, né? Que eu cansado da roça, só lavei, deixei ali e não guardei ainda. Aí eu vou esperar agora a hora do almoço, pra mim estar arrumando a cozinha do almoço, né? E tá arrumando tudo aqui. Aí eu tô aqui lavando roupa. Tô aqui enchendo os tanques, olha. Que eu enxago, né? Eu não tenho máquina, tanquinho. Inclusive, está aqui fazendo barulho aqui, peraí. Aí, né? Aí eu faço assim, cabelo arrepiado aqui, é isso aí. Mas eu acabei de arrumar a casa agora, já limpei tudo, tá tudo limpo, tudo organizado a casa. Aí eu falei, agora eu vou pra roupa. Já bati um pouco, né? E voltei. Agora me enxaguar. Eu tô com um balde ali pra estender. Aí eu vou estar pegando aqui o pregador de roupa, né? Estendedores de roupa. E é isso aí, galera. Espero que vocês curtam aí, gostem bastante aí, né? De acompanhar aqui, eu aqui na minha roça. Isso mesmo, gente. Aí vou ali estender as roupas. E espero que vocês gostem aí. E a pessoa cansa, né? Como eu disse pra vocês. Chegamos em casa ontem já de noite, já. Aí foi só mesmo ajeitar, lavar as marmitas, ajeitar a janta, organizar tudo, né? Qualquer dia desse eu vou fazer minha rotina da noite aí pra vocês verem como que é. Podem ver, estou numa tarefa aqui bem difícil. Eu tô aqui limpando os ventiladores. Aí o que eu fiz, gente? Eu desmontei o ventilador todo pra eu montar os dois ventiladores, que são novos aqui de casa. E eu desmontei ele todinho, os dois. Tá separado, são iguais, mas as peças aqui estão tudo separadinho. Que eu aprendi isso com meu esposo. Quando for desmontar uma coisa, sempre separar roda, tipo assim, troca de pneu de carro, né? Ele gosta de separar e marcar os buraquinhos onde é cada um daqueles parafusos, né? Ali trocar o pneu. Mas aqui, gente, eu tô limpando os ventiladores aqui. Estava muito sujo, você não acredita. Isso aqui, olha, estava lotado de cabelo, agarrado. E sabe o que acontece? Isso faz estragar o ventilador. Tava uma bucha de cabelo em todos os dois aqui, agarrado aqui, ó. Isso estava tudo sujo mesmo. Com pincel, limpei e fiz isso todinho. Eu acho que é bom a gente estar limpando sempre, quem puder limpar, porque faz estragar o ventilador. Vai criando bucha de cabelo aqui no eixo, ó, e aquilo vai ficando pesado, e faz estragar a bucha. E tem uma coisa, se estragar a bucha aqui dentro, aqui a bucha, o que acontece? Aí aqui atrás tem esse fio aqui, ó, aqui é o capacitor, ó, capacitor aí pra quem não sabe. E aqui, nesse fio grosso aqui do ventilador aqui, ó, tem um fio aqui rosa, que esse fio rosa, ele vem desde aqui de dentro, sabe? Aqui de dentro aqui. Esse fio rosa, ele é conectado no fusível. Aí o que acontece? Qualquer problema que haver aqui no motor do ventilador aqui, faz queimar esse fusível que tem aqui dentro. Aí, então, o problema pode ser... Aí dá problema, entendeu? É por isso que nós temos que ter cuidado. Como cria uma bucha aqui, pode fazer queimar esse fusível aqui e ele parar. E vou falar uma coisa pra vocês. O que aconteceu com esses dois ventiladores novinhos? Eu tô aqui limpando eles e vendo, porque Daniel falou que vai levar ele pro conserto. Eu não sou consertadeira não, gente. Mas esses dois ventiladores parou de tudo mesmo, do nada. Novinho, parou do nada, como você pode ver. Não tá queimado o rolamento. Eu acho que o caso deles foi o seguinte. Ele estragou a bucha, porque ó, tá folgada a bucha, parece que estragou a bucha e queimou o fusível. Conforme enrolou de cabelo
cabelo aqui, pesou o cabelo aqui, ó, rolou, criou uma bucha, que eu vou mostrar pra vocês, a bucha brava que tá ali. Aí o que acontece? Pesou, fez estragar a bucha e pesou e queimou o fusível. Talvez seja só o fusível queimado, que eu não entendo de nada disso, gente. Não tem cheiro de queimado, não tem nada. Por isso que eu tô achando que é o fusível dele que queimou. Eu também conferi os fios dele, não tá fio quebrado aqui, ó, tão direitinho, que isso aqui eu entendo. Eu tô acostumada a fazer isso, trocar essas pecinhas aqui de alguma coisa. Então, gente, é o seguinte, parece que não tá queimado não, mas eu não vou levar ele no conserto e vou ver direitinho. Eu quero saber qual foi o problema direitinho, pra saber se eu tô entendendo mesmo. Tem como até fazer uns testes aí pra ver se o fusível tá queimado. Tem que descascar o fio, fazer um teste com o fio aqui, ó, com outro tipo de fio desses daqui, ó, descasque, engata ali, mas eu não vou fazer isso não, gente, porque eu não sou nenhuma gostadeira de ventilador. Mas eu aconselho a abrir e limpar. Quando nós formos consertar eles, o que eu vou fazer? Eu vou procurar uma vez no mês, tá abrindo ele e limpando. Vou fazer isso, gente, porque olha, realmente o cabelo cria uma bucha muito braba aqui, que eu custei tirar de tanto que enrolou, e o que fez estragar esse ventilador, creio eu que foi isso. Aí pessoal, olha o estado que tá, ó. Porque a gente limpa, sabe? Todo fim de semana aqui em casa, a gente limpa os ventiladores assim, mas a gente nunca consegue limpar ele por dentro, né? Aí aqui já é a parte que fica escondida, olha. Como a gente mora na roça, eu não sei se aí na cidade, quem mora em cidades, acontece isso também, né? Então, pessoal, a maioria das pessoas que moram na cidade tem ar-condicionado, né? Muita gente tem, mas muitos não usam ventilador. Então tá aqui pra me limpar, ó. As partes tudo desmontadinho aqui, ó, pra mim tá limpando. Olha o estado que tá isso, gente. Não é falar assim, mostrar isso, mas é por dentro do ventilador. Como que você vai limpar se não desmontar, né? Então eu fiz isso aí, gente. Quem quiser me contratar aí, ó, pra limpar ventilador, aí eu tô achando que eu vou trabalhar nessa área. Aí, pessoal, aqui essa parte já é porque é um troço enjoado de limpar, né? Muita gente não gosta de limpar, não. Aqui eu já tirei tudo, já limpei do primeiro que eu desmontei. Tá escorrendo aqui, né? Tem que ficar bem sequinho pra não estragar lá, né? Piorar o estado do bicho. Aí agora eu vou limpar esse aqui também, ó. Eu limpo com escova de dente velha, com buchinha de cozinha mesmo, mas que eu não uso pra cozinha. Eu gosto de ter aqui no tanque uma. Com detergente, ou um sabãozinho em pó, uma aguinha, né? Com sabãozinho em pó. E a escova também grande, algumas coisas também. Então tem que ser coisa delicada, tá limpando para não estragar, né, gente? Quebrar nada aqui. Eu vou limpar, vou montar e depois eu volto com você, né? Com vocês aí, vocês acompanhar. Meu patrão que não sabe, olha a quantidade de chave que eu tenho. Porque eu fui preciso usar a chave 9, né? Para poder estar rachando aqui a palquinha. Aliás, foi a 8. É a 9 e 8, mas é a boca 8 aqui. Mas o bom é a chave L, né? O que faz assim, porque eu tive que fazer assim, gente, ó, ficar ao contrário aqui. Aqui em casa tem uma chave que dá certo aqui. Ela é redondinha, fechada. Só que eu não achei. Meu patrãozinho deve ter guardado ela em algum lugar aí. Aí eu tô aqui com a bolsinha dele de ferramenta aqui. Tem tudo aqui, ó. Alicate, tem chave de teste de luz, tanto tem duas, ó. Mas ele guarda as ferramentas dele. Que tipo é essa, gente? Olha. Só que essa aqui é maior. Ó, a palquinha. Olha lá, ó. Não aperta, tá vendo? Essa aqui é boa pra estar utilizando assim nessas partes mais difíceis, né? Ele vai falar, você pegou minha ferramenta? E o pincel, olha, eu limpei o pincel, né? Um pincel, limpei. Esse aqui é até maior. Bom se fosse mais estreito, né? De pintar mesmo, gente. Aqui em casa tem umas estreitinhas, mas eu não achei. Então, eu vou limpar. Agora já limpei todos eles aqui, né? Como vocês podem ver, tá limpinho, não tem nada. Agora eu vou acabar de lavar e vou largar escorrer. Depois eu vou fechar e volto com vocês pra ver se eu consegui montar todinho. Esse aqui, gente, eu até desmontei aqui dentro também, né? Pra mim ver se o problema não era aqui, lá atrás, estava desengatado, alguma coisa. Mas não, tá tudo certinho. Não tem fio quebrado. Então, vamos ver os defeitos, se vai ser o que eu falei, né? A bucha, o fusível. Ou pode ser só o fusível queimado, né? Porque pesou aqui com o cabelo. Sei que queimado eles não estão, não catingaram queimado. Então vamos ver se eu vou acertar, né? Quando for levar no conserto. Eu quero perguntar o
encara lá o que foi o problema para mim ter a certeza, né? Vamos ver. Pessoal, é sério. Olha a quantidade de cabelo que estava enrolado. Olha, parece que arrancou cabelo de uma pessoa mesmo, enrolou mesmo no ventilador. A quantidade que eu achei dos dois. Esse aqui foi de um, tava com mais, ó. Tava com mais. São novinhos esse ventilador, vou falar com vocês. Com pouco uso, eles pararam do nada. Como veio frio, nós não usamos, não levamos para consertar. Mas olha só, que coisa terrível. Aí, gente, agora vamos ver, né? Que tá mais fácil ter pra pessoa consertar, né? Aí, pessoal, os dois ventiladores estão limpinhos. Olha, ficaram perfeitos, limpinhos. Consegui montar peça por peça, né? Tá tudo direitinho. Agora é só levar para conserto, né? Para ver o problema, se é realmente o fusível queimado, né? Aí para nós tá vendo. Tô aqui, pessoal, tomando um café da tarde, né? Um pouquinho de café aqui para tirar aquele sono. Eu já cuidei de tudo aqui em casa, né? Assim, quase tudo, né? Eu deixei alguma coisa pra me fazer amanhã, porque não tem necessidade de fazer tudo num dia só, né? Tem que fazer assim. Mas terminei, né, de limpar a casa. Tipo assim, hoje é terça-feira, eu não faço assim faxina na casa. Eu dou aquele tapa na casa, sabe? O dia da minha faxina é na sexta-feira. Aí no dia assim de terça-feira, aí eu dou aquela organizada, sabe? Reorganizando, tentando manter, né, até na sexta-feira, né, tudo arrumado, tudo limpo. É o que eu faço. É o dia de eu lavar roupa, que eu lavo roupa as 2 vezes na semana, né? Na terça e na sexta-feira. Então eu faço isso, né, pessoal? Aí tô aqui agora sentada, descansando um pouquinho. E saboreando aquele cafezinho gostoso, né? Delicioso. Não tô comendo nada porque não estou com fome, almocei tarde também. E ainda não tenho fome, então tô só aqui tomando mesmo um café, mesmo para estar curtindo. Tá ventando, tá com um jeitinho de chuva, desde ontem, né? Viemos da roça com jeito de chuva, nublado o dia inteiro. Mas tomara que chova, né? Para estar molhando os pastos, molhando tudo. Está bem seco, né? Muita poeira por aqui também. Ainda até a água da casa saiu tudo amarelinha de tanta poeira, gente. Isso mesmo. Aí eu falei, quem dera que chovesse, né? Aí hoje eu cedo já liguei para minha cunhada Michele, conversei com ela, com Miralva. Não posso ficar muito tempo longe, né? Aí agora eu fico aqui sentada aqui, vendo os vídeos dos amigos aí, né? Que hoje eu tô podendo, né, estar aqui, né, fazendo isso. Para trás aí eu não tava com tempo mesmo não, gente. Aí agora eu estou me reorganizando, tentando, né, acompanhar aí, né, os vídeos dos meus amigos aí também. Aí, pessoal, molhei minhas plantas tudo também. Tudo molhadinha. Não sei se a minha orquídea aqui vai conseguir, né, passar, né? Porque ela tava dando um probleminha, né, de, assim, descendo a raiz, eu mudei ela pra aqui. Essa aqui tá muito bonita, com flor, com botão pra abrir flor já, né? E essa outra aqui também, ó. Foi a tia Márcia que me deu essa outra. Tá com botãozinho aí, tia Márcia. Olha que coisinha linda. E aqui, olha, como eu já mostrei pra vocês, né? Aí eu acabei de molhar tudo. Deixa eu ir aqui na frente. Aqui as meus cactos, minhas rosas de deserto estão por aqui. Estão por aqui, ó. E minha rosa ilustre ali, ó. Que essa rosa, né? Ela nunca tá sem flor, gente. Olha como que essa rosa é, ó. Nunca tá sem flor, nunca. Ó. Aí aqui eu vou mostrar pra vocês. Os tapetes aqui estão uma coisa linda, olha. Mas as couves estão começando a sair de novo, né? As galinhas pararam de vir aqui, né? Atacar elas. E aqui uma dália, ó, da amarela. Deixa eu fazer assim pra vocês. A minha mãe que me deu, olha.
Aí, mãe, já saiu a flor. Minha mãe tá sempre aqui me acompanhando. Gente, esse tapete é lindo, né? É um colorido. Eu vou comprar um vaso, implantar num vaso. Porque ele é lindo demais. Não sei se dentro de casa também vai ficar assim, né? Ele é uma cor muito linda, gente. Eu acho lindo ele, encantada.